Morou. Para, irmão, tá de palhaçada. Aí, cara, pelo amor de Deus. Cadê? Porra, o cara não tá nem aparecendo no meu radar, mano. A merda aí. Como é que eu vou ganhar o cara se eu não sei onde o cara tá? O cara joga que nem eu, praticamente o mesmo nível. Entendeu? Aí como é que eu vou ganhar? O Rosa agora tá no meu radar agora. Agora eu sei que ele tá ali. E os outros? São mais dois ali que eu não tô vendo. Caraca, mano, jogaram um barco aqui dentro. Perfect. Ah, não, mano, ó. Double kill. Caraca, me deixaram na merda, mano. Sobe. Me deixaram na merda. Quebrei dois. Fora o fato da desvantagem de eu estar de eu estar sem ver os caras. É a merda aí. Morri. Não vi o cara chegando. Não, vi, não sabia que o cara tava ali, ó. Os caras estão me vendo, mas eu não tô vendo os caras. Aí deu ruim. De frente aqui, se o cara me ver antes, mano, eu tô ferrado. Ó, já é, tá vindo aonde? Tá vindo aonde? Nem sei. Agora que eu vi o amarelo lá, ó. Ó, agora eu vi os dois. Fatality. Vou ficar comigo. Ó lá. Aí é mole, mano. Pegar a bazuca, pegou a bazuca aqui já era. Olha lá, já ataca a bazuca já. A cara, ô viado. Aí, não dá pra saber onde o cara tá? Bora, mano, te rasgar na bala, vem trocar, ô viado. Trocar, trocar esse ano. Trofe. Posso nem parar muito não, mano. O amarelo tá lá embaixo. Você já viu o amarelo já. Caraca, levanta, boneco. Pô, esse bicho. Vem, viado, trocar comigo aqui. Os caras são muito covardes, mané. Fui lá pra dentro. Lá pra dentro ele, ó. Olha lá. Aí, filho, ó, tchau. Que é malandra. Matei também. Matei também, filho.
Morri, mas matei também. Tô na trocação. Demorou, vem. Tô na trocação, olha lá. Mesmo com mó desvantagem. Mesmo com mó desvantagem, eu tô trocando ainda, parceiro. Bora. Olha lá, ó. Tô com 692 pontos lá, ó. Maior desvantagem. Só tem um amarelo aparecendo pra mim. Tem dois malucos que jogam pra caraca aí. Joga pra caraca, mas cadê os caras que eu não vejo eles? Os caras podem estar em qualquer lugar, mano. Posso estar marcando. Ó, aí, ó. Assim não, filho. Assim não. Assim eu te magoo. Não vem assim não, filho. De novo, ó. Agora eu vou pegar. Aí de 12, porra. Pô, se tivesse tranquilo, ó, a Rosa tá aqui agora. Ó. Até nele agora. Agora o azul tá bom agora. Agora eu tô vendo ele de longe. Agora eu vou chegar chegando. Nego de bazuca bagunçando aí, ó. Pô, três ao mesmo tempo não dá. Três ao mesmo tempo não dá. Três ao mesmo tempo não dá, filho. Aí complica a minha vida. Olha lá, o cara rosa me passou, mané. Ah, ele tá no radar agora. Ferrou. Pô, dois. O engraçado é que os dois estão atirando em mim. Olha lá. O engraçado é que os dois estão atirando em mim. Pô. É isso que eu acho engraçado. Quer dizer, é covardia mesmo, mano. Os cara viu que sozinho não dá dentro. Agora os dois estão atirando em mim. Tem um monte de gente na tela. Olha lá o rosa lá, ó. Bora, viado. Vem trocar. O cara tá aqui, agora cadê o cara? Tem que localizar no olho, a merda aí. Aí lá. Salvada lá. Pega não, viado. Tá lá, ó. Eu troco, mané. Posso cair, mas vou cair trocando, parceiro. Posso cair, mas vou cair trocando. Vou te falar. Café aqui, ó. Cadê o candanguinho? O candanguinho mete o pé, mano. Olha lá. Sem bazuca na mão ele não faz nada, mané. Ah lá. Sem bazuca na mão ele não faz nada. Só faz com bazuca na mão, filho. Eu nem sei. Nem sei. Vou ter que caçar agora aqui, ó. Cara, pensei que era alguém, mano. Sei que o rosto tá naquela direção ali. Tá em cima de alguma coisa. Ele deve ter pegado lá a sniper lá também. Tem jeito, filho. Vou ficar perdendo lá. Olha lá, achei um já, ó. Ó. Olha lá, tô lá, ó. O atirador. Pô, pior que entardeceu, mano. Dá um. Fica de tarde, fica esse aspecto laranjado. É mó merda pra ver, mano. Olha lá, o maluco tá na frente, ó. O roxo.
Pô, na moral, quebrar aquele roxo lá, cara. Tá me irritando ele, mano. Ele tá no alto. Lá em cima quebrar esse otário, mano. Ah, mano, ele tá me esperando já, ó. Ah, mané. Na mão assim não troca comigo não, filho. Erra mal não. Tem que ser muito bom. Tem que ser muito bom, filho. Não me leva mal. Vou ficar aqui te aguardando, mano. Olha lá. Tá não, mané. Porra, nem vi o cara chegando, mano. Ah, o cara tá se sentindo agora, lá. Porra, sou bom pra caralho. Quebrei de costa. Ah, ninguém apareceu no meu radar, ó. Mas como é que eu faço? Agora o roxo apareceu agora. Como é que eu faço? Outro de bazuca. O que eu faço? Outro de... Tem um de bazuca aí, ó. O amarelo lá. Ah lá. A merda que tá lá dentro. Uou! Cuidado aí com essa merda aí, mano. Olha lá, tô falando, mano. Só sabem jogar assim, mano. Esconde não, mano. Tô aqui, ó. Tô aqui, ó. Ó, tô aqui, ó, trocando contigo aqui, ó. Tá vendo onde eu tô? Reparou agora? A gente gosta muito de macetar, mano. Se esconder, bazuca. Sniper lá, ó. Caraca! Cadê esse cara? Cadê esse cara? Tá lá em cima. Ó, vou pegar a granada, ó. Ele leva tiro pra caraca e não morre. Ó, tá na cabeça, ó. Ó, lá na cabeça. Dois tiros levou, três. Ó, agora que morreu. Ele leva tiro pra caraca e não morre, mano. Fico bolado com isso. Pô, coletes, o colete só poderia ser pra... Ó, o azul aqui, achei o azul. O azul não é tão bom assim de frente não, hein. O azul não é tão bom assim de frente não. Pô, pensei que não ia cair, né, mané. Pensei que não ia cair, né. Pô. O azul tá aqui, ó. Toma. Toma, otário. Tá pensando que tu é bom, é? Caraca, o maluco já nasceu lá no... Já nasceu lá no fuzil. No fuzil não, na... Amarelinho vindo ali, ó. Tá lá, três de uma vez, mané. Tá lá, mané. Ah lá, tô subindo, hein. Sou eu, merda. A desvantagem eu faço a vantagem, maluco. Pô, não deu, cara. Segue pouco. A desvantagem eu faço a vantagem. Tá lá, eu tô lá em cima, ó. Olha lá, ó. Tô lá em cima, morri agora, perdi ponto e o cara ganhou ponto. Por isso que ele passou. Poxa, que tá me acertando, cara. Acho que nele não.
Lá. Covardão. Olha lá, covardão. Quebrou o covardão ainda. Quebrou o covardão ainda. Ah, só tem covarde, mano. Olha lá. Só tem covarde, mané. Fiquei, mané. Aí. Fiquei, mané. Cuidado aí, mano. Caçando esses malucos, mano. Ó, faz de lança, ó. Olha lá, falei. Matei, mané. Matei, mané. Olha lá. Matei o pelão. Podia muito bem pegar foguete aqui, mané. Lança míssil e ficar matando. Mas eu não gosto não, mané. Sou bom, mano. Sou trocador, não sou apelão, não. Quero ganhar na boa. Não é não, ele não é bom não. Trocando ele não é bom não, mano. Eu de pistola arrebentei ele. Lá em cima. Caiu, filho. Quebrei. Fica no chão não que eu arrebento, mano. Aqui, ó. O Bazooka tá comendo bonito lá, ó. Pode não, mané. Pode não. Vem trocar. Aqui. Trotou aqui agora. Pô, pensei que não ia morrer, mané. Até me assustou agora. Falei, pô, não é possível. O cara tá com... Na época do Play 1 era o Game Shark. A gente metia o Game Shark pra ficar sangue infinito. Hoje em dia eu nem sei, mano. Deve vender até DLC pra ter uma moralzinha a mais. Pô, tiro pra caraca na cara, não morreu, mano? Ó, tu vê. Apareceu na minha frente ali, quebrei dois. Vocês perceberam aí. Ó a amarela ali, ó a amarela ali. Acho que é malandro, ó. Ó, amarela aqui, ó. Vem, filho. Dá não, dá não. Não dá. Não dá, filho. Para. Para, filho. Pô, o cara ainda conseguiu me acertar, mané. Caraca. Sai daí, boneco. Tá explodindo ainda. Tá lá, ó. Agora azul aqui agora, ó. Tá lá, mané. Tá lá, mané. Ainda matei ainda, lá. Ainda matei, ó. Nem contou o ponto pra mim, ó lá. Pô, nem contou o ponto pra mim. Era pra ter contado. O azul lá, ó. Ah, vou de pistola mesmo, mano. Pistola mesmo, ele aí. Caraca, consegui me matar, mano. Caraca. O babaca aqui, ó. Ó. O babaca que tava me atirando aqui. Um merdinho, tá vendo? Merdinho, é o que eu falo, cara. Olha lá, me tirou sangue pra caramba. Aí um merdinha desse arranca um sanguinho. Eu vou bater de frente com o cara que é bom. Ó, igual esse aqui, ó. Ó. Esse que eu falei. Merdinha me tirou um pouco de sangue. O outro aqui foi que completou. Acabou. Ó lá. Tá lá, eu tô em terceiro. 30 mortes. Não usei lança-míssil, não matei ninguém na sacanagem. Entendeu? Não joguei sujo de jeito nenhum. Ó, os caras. O azul me matou de lança-míssil. Todos me mataram de lança-míssil. Todos. Tá lá, mano. Se inscreve no canal aí pra ver confronto bonito.